Aí tem uma fogueira pra mandar pra ele assim, ó. Assim, ó, pra lá, assim. Haja fogo! Dançarina! É bom? Ó a nossa aí, Marcos. Já já vamos comer milho, gente. Não, bebe isso aí não. Cadê? Já já vamos comer milho. Isso aí é o que? Comer batata doce. A cachaça dele. Vai, vai. A empinha assada. Vai, você. Batata doce assada, milho assado. Já já vamos beber. Olha. E pegue grilo. Na roça. Já saiu aquela broa de milho. Estamos aqui. Não com água quebrada fria, não tomo banho com água fria. Se eu tivesse tomado banho com água fria, normal você não tava. Muito bom, né? Eu tô assim, eu tô evitando ninguém que sabe. Já estou aqui de barriga cheia de tanto comer.